Oi, gente, estou de saída. Para onde? Para onde? Eu vou fazer minhas unhas. Quase que eu ia desmarcar, na verdade, quase que eu desmarcava, porque eu amanheci um pouquinho mole por conta da vacina que eu tomei ontem. E aí fiquei meio molezinha, mas aí foi passando e aí eu disse: não, eu vou fazer, porque próxima semana já vou viajar. E aí não vai dar tempo de fazer na semana, não vai dar certo. Nossos horários quase nunca se batem, o meu e da Yasmina, da manicure. Mas aí deu certo hoje e aí eu disse: não, eu vou tomar um banho, me arrumar e eu vou correndo. Estou de saída pra lá e aí eu vou mostrar um pouquinho de como é que vai ser todo o processo. Olha, elas estão bem curtinhas, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Elas estão bem curtinhas. E aí eu tirei o esmalte, né? Deixei elas sem esmalte, já tava o esmalte rosa, mas eu resolvi tirar logo. E enfim, estou indo. Depois eu mostro para vocês como é que vai ficar e o processo também. Vamos lá. Já cheguei aqui na Yasmin, ó. O cantinho dela. Ai, eu tô só com a mão. E aí já estamos aqui. Ela já começou, na verdade, né? Já lixou, tá colando aqui a unha. Eu não sei nem falar, Yasmin, não sei nem. Mas enfim, porque é a primeira vez, né? A gente tá. Vamos ver aí como é que vai ser. Esse aqui eu tô animada. Já escolhi o modelo, como é que vai ser. Depois de muita pesquisa, muita dúvida, eu consegui escolher. Aí a gente vai usar esses esmaltes aqui. Eu acho que eu vou usar esse e esse. Não sei. Ou rosa, não sei. A gente vai ver aqui ainda, mas a forma já tá decidida. Vocês viram aí, né, um pouquinho do processo, como foi feita as unhas. A gente fez a unha em gel e a esmaltação em gel também. Vou falar um pouquinho mais pra vocês, vou sentar ali pra conversar mais um pouquinho. E aí esse é o resultado, ó, das minhas unhas. Lindas, né? Eu tô amando. Hoje já é terça-feira e aí eu já fiz algumas coisas, já lavei louça, lavei roupa, já cozinhei, enfim, já molhei um pouquinho elas. E aí, já vi, né, um pouquinho como é sentir aí essa sensação de ter as unhas maiores. Na verdade, eu já tive unhas grandes, assim, mas não em gel, não com esse formato. Eu vou sentar aqui direitinho, vou sentar aqui para mostrar para vocês direitinho e aí a gente conversar um pouquinho. Então, a gente fez o alongamento em gel, né, que é justamente essa unha aqui por fora que vocês veem. E aí, como vocês viram, minha unha estava curtinha, né? Então, o alongamento em gel é pra dar uma alongada. Se quiser também, você escolhe o tamanho que você quiser, claro. Eu escolhi esse tamanho aqui, ó, pra ficar nesse formato, né? O formato mais amendoado. E aí também a gente fez a esmaltação em gel. Por que que eu decidi fazer a esmaltação em gel e não apenas colocar o esmalte comum? O meu problema, que é o motivo de eu ter decidido fazer esse tipo de unha, é que sempre quando eu lavo louça, lavo roupa, faço as coisas aqui de casa, o esmalte da unha sai. Então, praticamente a cada 2 ou 3 dias o esmalte sai. E aí eu tenho que ficar sempre gastando tempo, gastando esmalte, tendo esse trabalho para fazer de novo. E a esmaltação em gel, o esmalte em gel, ele não sai. Ele só sai com um produto específico, né, da manicure. Que eu vou explicar melhor quando eu for fazer a manutenção. Aí eu vou mostrar pra vocês melhor e tudo mais. Ou seja, ele não sai com água, ele não sai com acetona, não sai. Não, não vai sair no dia a dia. Então, pra mim, é assim a resolução de um dos problemas, digamos assim. Porque eu sempre vou manter, né, minha unha feita do jeito que está e
não vai ficar descascando, saindo, não vou precisar estar parando para fazer isso. Ou seja, para mim, eu vou ganhar mais um tempinho nessa questão. E aí, assim, esse desenho que a gente fez, por exemplo, não sei se vai dar para ver muito bem aqui, mas esses desenhos, esses pontinhos pretos aqui, ele é com esmalte normal, é um esmalte comum mesmo. E aí, como no caso hoje é terça-feira, eu fiz no sábado, já lavei roupa, já mexi em água no domingo, na segunda e na terça também. Eu não gravei nada no dia porque eu tava, como eu disse a vocês, eu tava me sentindo um pouquinho ruim por conta da vacina, a reação da vacina, da segunda dose. E aí eu acabei nem gravando mais nada quando eu cheguei. Mas aí eu fiz só um videozinho rápido lá pro Instagram, arroba ThalitaTeams, quem quiser ver o videozinho. E aí, esses desenhos, né, Lô, a gente fez com esmalte comum, que é o esmalte preto. E aí, tanto que nessa, eu vou mostrar pra vocês melhor depois, mas nessa pontinha aqui, ó, é porque tá fazendo reflexo aqui da luz. É tanto que nessa pontinha aqui, ó, já dá pra ver que o esmalte preto já tá saindo, tá vendo? Ou seja, esse aqui é o esmalte comum, o esmalte normal que a gente usa. Então, vai sair todo esse preto, né? Provavelmente saia. Mas se eu passar se eu tirar, quiser tirar ele tudo, deixar só a cor mesmo do esmalte em gel, eu posso tirar aqui em casa, eu passo acetona, e aí ela vai ficar só com essa corzinha nude, né? O nude que a gente escolheu. Lá, como vocês viram, tinha as quatro opções, mas aí como eu queria fazer um desenho assim, eu achei melhor fazer assim, com o nude como base, e aí fazer os risquinhos de preto, mesmo com esmalte normal mesmo. Depois vai sair, mas não tem problema. E aí quando sair vai ficar só o nude mesmo. Enfim, foi isso. Foi por isso que eu decidi fazer, né, essas unhas. Pra mim é uma novidade, tá sendo uma novidade, porque, como eu disse, é a primeira vez que eu estou fazendo. Como eu já tive unha grande, né, eu não senti tanta diferença em relação aos cuidados, assim, pegar alguma coisa, fechar o zíper, enfim, eu nunca, eu já era acostumada mesmo, mas quem tem a unha curta, sempre teve o costume de usar unha curta, quando faz esse alongamento, deve sentir um pouquinho de diferença. Mas ela é muito resistente, ela é muito forte, ela é grossa, ó. Fica até grosso por conta do gel, né? Então ela é grossa mesmo, não incomoda, ela não corta. Pra quem é mãe, é uma ótima opção também, porque ela não corta, não arranha. Enfim, como ela é grossa, né? Não é como unha normal assim, ela não vai arranhar bebê, não vai machucar nem nada. Então é isso. Estou amando minhas unhas novas, me sentindo. Mas enfim, é isso. E só dar esclarecer um pouquinho aqui por que que eu quis fazer, né? Um dos motivos. E aí eu vou vendo, conforme com o tempo, eu vou vendo como é que fica a minha unha normal, né? Como se vai machucar, se vai deixar ela frágil, a minha unha de verdade. Ou se não vai agredir tanto. E vamos ver. Com o tempo aí a gente vai analisando. E é isso. Um cheiro para vocês. Espero que também tenham gostado do desenho. E até o próximo vídeo.